Montagem dos dentes em cera superiores anteriores. Inicialmente, tira-se parte da cera do hemiarco da linha média ao canino. Após a remoção da cera, devemos plastificar a cera para posicionamento do incisivo central. Incisivo central superior. A face incisal toca o plano de cera inferior no bordo ocluso vestibular. A face mesial, no terço incisal, toca o plano de cera no hemiarco oposto. No sentido vestíbulo-palatino, o colo do dente é inclinado para a palatina. E no sentido mesiodistal, o longo eixo deve estar paralelo à linha mediana. Incisivo lateral superior. A face incisal fica ligeiramente afastada do plano de cera inferior, não tocando o mesmo. A face mesial do terço incisal toca a face distal do incisivo central superior. No sentido vestíbulo-palatino, a inclinação axial é para o lado palatino e mais acentuado que o incisivo central. E no sentido mesiodistal, o longo eixo do dente deve estar inclinado para a distal. Canino superior. A cúspide toca o plano de cera inferior. A face mesial toca a face distal do incisivo lateral. No sentido vestíbulo-palatino, o longo do eixo do dente fica perpendicular ao plano. O canino é o dente mais saliente do conjunto dos dentes anteriores. No sentido mesiodistal, o longo eixo deve ter uma pequena inclinação para o lado distal. Montagem dos dentes superiores posteriores. Primeiro e segundo pré-molares. A face mesial mantém o ponto de contato com o canino no primeiro terço oclusal. A face vestibular acompanha o contorno do plano de cera. A cúspide vestibular toca o plano oclusal, deixando a cúspide palatina sem toque. No sentido mesiodistal, o longo eixo do dente é perpendicular ao plano oclusal. E no sentido vestíbulo lingual, o longo eixo também é perpendicular ao plano oclusal. Primeiro molar superior. A face mesial mantém o ponto de contato com a face distal do segundo pré-molar. A face vestibular acompanha o contorno do plano de cera. Todas as cúspides, com exceção da disto-vestibular, tocam o plano de cera. No sentido mesiodistal e vestíbulo lingual, o longo eixo é perpendicular ao plano oclusal. Segundo molar. A face mesial mantém ponto de contato com a face distal do primeiro molar. A face vestibular acompanha o contorno do plano de cera. Apenas a cúspide mesiopalatina toca o plano. As demais não fazem contato com o plano oclusal. A cúspide disto-vestibular deve estar distanciada cerca de 1 mm. No sentido mesiodistal e vestíbulo lingual, o longo eixo do dente deve ficar perpendicular ao plano oclusal. Após a montagem de todos os dentes com medidas corretas, verifiquei que tinha feito na arcada inferior. Desmontei, refiz todo o plano de cera e assim comecei a montar tudo novamente na arcada superior. Montagem dos dentes inferiores anteriores. Incisivo central inferior. Após a remoção de cera do hemiarco correspondente, a face incisal fica na altura de 1/3 do incisivo central superior. O incisivo central superior cobre 1/3 da face incisal do incisivo central inferior, afastado 1 mm aproximadamente. A face mesial, no 1/3 incisal, toca a face mesial do plano de cera, isto é, toca a face mediana do plano de cera. Incisivo lateral inferior. A face incisal fica na altura do 1/3 incisal, na metade do incisivo central superior, e incisivo lateral superior afastado cerca de 1 mm do superior.
A face mesial, no 1/3 incisal, toca o terço incisal distal do incisivo central inferior. Canino inferior. A vertente distal da cúspide do canino fica na altura do 1/3 incisal do canino superior, e vertente mesial na altura do 1/3 incisal distal do incisivo lateral superior. O canino inferior se mantém afastado do superior cerca de 1 milímetro. No sentido mesiodistal, o longo eixo apresenta inclinação para mesial. No sentido vestíbulo-lingual, o longo eixo é perpendicular ao rebordo alveolar. Montagem dos dentes inferiores posteriores. Primeiro premolar inferior. A face mesial mantém ponto de contato com a face distal do canino. A cúspide vestibular fica em contato com a crista marginal mesial do primeiro premolar superior. A vertente distal da cúspide vestibular fica em contato com a fossa e o sulco mesial do primeiro molar superior. No sentido mesiodistal e vestíbulo-lingual, o longo eixo do dente deve ficar perpendicular ao plano oclusal. Segundo premolar inferior. A mesial mantém ponto de contato com a face distal do primeiro premolar. A vertente mesial da cúspide vestibular fica em contato com a fossa e o sulco distal do primeiro premolar superior. A vertente distal da cúspide vestibular fica em contato com a fossa e o sulco mesial do segundo premolar superior. A cúspide vestibular fica em contato com a crista marginal do primeiro premolar superior e mesial do segundo premolar superior. O longo eixo do dente é perpendicular ao plano oclusal, tanto no sentido mesiodistal como vestíbulo-lingual. Primeiro molar inferior. A cúspide mesovestibular faz contato com a crista marginal distal do segundo premolar superior e mesial do primeiro molar superior. O sulco mesovestibular fica em contato com a cúspide vestibular do primeiro molar superior. A face mesial mantém ponto de contato com a face distal do segundo premolar. O sulco disto-vestibular fica em contato com a cúspide vestíbulo-mesial do primeiro molar superior e o longo eixo do dente é perpendicular ao plano oclusal, tanto no sentido mesiodistal como no sentido vestíbulo-lingual. Segundo molar inferior. A cúspide mesovestibular fica em contato com a crista marginal mesial e o sulco mesial do segundo molar superior. O sulco vestibular fica em contato com a cúspide mesovestibular do segundo molar superior. A face mesial fica em contato com a face distal do primeiro molar. O longo eixo do dente é perpendicular ao plano oclusal, tanto no sentido vestíbulo-lingual como no sentido mesiodistal. Comecei o enceramento removendo todos os excessos de cera da área cervical de todos os dentes. Após essa remoção, fiz o selamento e plastificação da cera com a lamparina de Ranal, regularizando a superfície. Iniciei a escultura da área gengival, reproduzindo as regiões de raiz e seus sulcos. Posteriormente, fui desenhando os freios e dando todo o contorno dessa região.